tempo não vira um Joker. Eu estive aqui neste palco, em luto pela perda do Capitão Jimenez. Oxi. Nosso que porra é essa, meu nome? E meu grande amigo. Tá maluco? Joguei infinito. Pois é, mano. Não acaba, não. Pô, mano. O jogo me pediu de fechar a missão, meu mano. Sobe lá. Sobe lá onde, meu nome? O'Brien? Responda, O'Brien. Eu sei que tá nesse canal. Olha, Bruno. Achei que não ia mais ouvir falar de você. O rádio tava quieto. Pois é, eu desliguei. Olha, preciso da tua ajuda. Tô ouvindo. Minha esposa. A mulher que você me ajudou a rastrear. Eu lembro. Bom, eu encontrei ela, O'Brien. E ela tá viva. Isso é incrível. As chances dela ter sobrevivido. Não, olha, eu não tenho tempo. Olha, eu encontrei ela. Ela tá viva. Mas ela foi presa pela milícia, os caras que você tinha me falado. Sinto muito. Ok, olha, eu não preciso que tenha pena de mim, preciso de ajuda. Ela está sendo mantida em um lugar que eu não tenho acesso. Preciso que você me ajude a tirar ela de lá. Você sabe que eu não posso fazer isso. Espera, espera. Ok, mas preciso que faça uma coisa por nós primeiro. Pode falar, eu faço qualquer coisa. Deixa o rádio ligado dessa vez. Vou fazer como? O'Brien. Vagabundo, tá na escuta? O'Brien! Ok, onde você se enfiou? Encontra nas coordenadas que acabei de passar. Desliga. Peraí. O'Brien, aqui. Ele... Senhor. Cabo, ótimo, sim. Descobrimos outro traidor em nosso meio. Um espião que trabalha para os anarquistas. Anarquista? O que é isso aqui? Parece um pântano. Vamos dar uma olhada. O cara cortou, velho. Vai se lascar, hein? Ah, é a planta venenosa. Pera. A missão me fez buscar. Tem mais aqui. Não, calma. Mais cicuta, mais cicuta. Preciso de mais cicuta. Ah, caralho, ela tinha razão. Lamentadores. Ah, caralho, de corvos infectados. Eles nunca vão me deixar em paz se eu não queimar os ninhos. Ai, preciso de mais. Queimar nem o cacete. Eu vou embora. Que para ter satisfação e alegria, basta ser caridoso. Me dá real, me dá real, me dá real, me dá real, me dá real. Vai, é muito doido, mano. Ok, só mais um pouco. O que será que fez ele fazer isso, hein? Preciso achar mais. Esse vídeo, o que será que tava na cabeça, mano? Ah, isso deve chegar. É muito aleatório. Ok. Vou vazar. Caraca, foi tão longe da minha moto assim?
É, virou uma relíquia. Cabo St. John, aqui é o Coronel Garrett. Responda. Sim, senhor. Cabo, ótimo, sim. Descobrimos outro traidor em nosso meio. Um espião que trabalha para os anarquistas. Ó, depois você me fala essa merda aí, vai. Deixa eu dar o fast travel aqui. Anarquistas. Sim, você se lembra. Ele escapou antes que fosse preso. Foi perseguido rumo ao norte, mas nossa patrulha perdeu o rastro. Eu marquei a última posição onde ele foi visto no celular. Precisamos dele vivo, Cabo. Precisamos descobrir o que ele estava fazendo aqui. O que ele sabe, o que o grupo dele... Ó, vê se fica quieto. Caramba, mano, ele bate a moto aqui. Gostaria de experimentar? Vá em frente. Obrigada, soldado. Espero que tenha sido cuidadoso. Isso aqui é tóxico. É, sim, sim, com certeza, senhora. Escuta, eu tenho um plano. Eu não tenho tempo para explicar, mas da próxima vez que eu vier, esteja pronta para ir embora, ok? Soldado. Eu não agradeci dessa vez. Descansar. Bora, Deacon. Sim, bora. Agora também eu tô querendo puxar, mano. Chega, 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 chega. Tá legal, tudo mais. Ó, bora. Bora finalizar, meus nobres. O que é aqui? Oh, peraí. E aí, Weaver? Ah, oh, soldado St. John. Entra, cara. Olha só o meu. Lá, doce. É, adorei o que você fez aqui. Não é do caralho? Não sei o que fariam se eu tivesse falhado. Ah, uma caverna mais fria. Aquele lado. Eu tô ligado. Sabe, ela não gostou, menos até do que eu. Não gostou mesmo. Quer alguma coisa? Cara, de boa. Ah, espera aí. Tem uma coisa que pode arranjar pra mim. Ouviu? Ouviu o quê? Exato. Nada. O coronel não é muito de música, se é que não sabe. Acho que é menonita ou algo assim. Não, é dança. Espera. Dança? É, menonitas, eles adoram música. O problema é que a dança... Esquece, tá? Ah, não brinca. Que seja, cara. Eu preciso de um MP3, fones de ouvido, qualquer coisa. Um som. Tá de zoeira? Eu tô de zoeira? Ok. Valeu. Não, faz sentido, vai. Eu vou achar um axé pra você. Cadê minha moto, hein? Por que eu levo ela lá pro outro lado?
Ele vai fazer uma consideração na moto, eu acho. Tá aí? Weaver? Sim, mas mal dá pra te ouvir, o sinal tá falhando. Essa merda de café. É até incrível. Abre aí. Aí, eu sei onde podemos abrir. Ok, beleza. Onde? Eu tava no campo de refugiados numa faculdade quando ela foi invadida. Faculdade comunitária? Aquela leste daqui, perto da rodovia 97? Isso, essa mesma. Lá do Ornitorrinco Voador, uma coisa assim. Enfim, quando eu fui evacuado, eu deixei tudo pra trás, inclusive o meu som. Ah, merda, eu tenho que ir. Me dá um toque quando chegar lá. Desligo. Ah, beleza, Weaver. Você que manda. Ok, então. E aí, ah, cabo? Cabo, beleza? Se cuida lá fora. E aí, sargento? Cabo, você é novo aqui? Eu sou Rumi Ikeda. Deacon. Deacon St. John, você é... É você que recolhe as recompensas por aqui? Ah, mano, não é possível, sim, cara. É cabo. Boa sorte pra como você. É que eu tenho o nível 2 no acampamento de lá? Cabo. Não tem mecânico nenhum bom. Esse mecânico top aqui, eu tenho nível 1. Você sabe o que houve com o Dr. Jimenez? Um recruta cortou a garganta dele, orelha a orelha. Roubou até umas drogas e tal. É, eu ouvi dizer. Que merda. O doutor era um cara legal. Eu tava com uma infecção no braço direito. Achei que ia perder o braço, mas ele salvou meu braço. Mano, eu não consigo nem ver a moto, meu nobre. É, o doutor era... Ele era do bem. Nossa. Ok, é isso aí, então. Esse bug do caramba. Mais, cabo. Não desgruda dessa moto, ok? Cabo Santion. Sargento. Cara, eu não consigo ver a moto. Tá, agora eu consigo ver mais ou menos. Ah, putz. Bom, é isso aí. Vem gastar dinheiro à toa. Ah, cabo, você cuida. Pode deixar, eu abro. Aqui é o Rick pro Lago Lost. Respondam. Lago Lost? Oi, Rick. Rick, Boozer! Estão ouvindo? Dicam chamando o acampamento do Lago Lost, respondam. Só chamando pra ver o que mais a Ed precisava. Ela... Puta que pariu, Rick, eu sei lá. Ah, o Iron Mike disse. Boozman, Rick! Ah, manda ver, Boozman. Manda ver. Por algum motivo, eu prefiro o Dicon e a Rick do que o Dico e a esposa dele. Caramba, que merda, hein? Mas é por construção também, né? Não sei, cara. Ah, vai se fuder, mano. Calma aí, filhão. Ah, é verdade. Preciso queimar o resto desses meus. Quase deu ruim. Esquenta, galera. Vou voltar mais tarde. Terminar de queimar vocês. Outro centro da Nero. Será que tem alguma coisa dentro daquela unidade médica móvel? No chão. Liguei. Até que enfim, Jesus. Tem uma horda aqui? Coisa assim?
ser útil. Porra, é essa, mano? Ah, é oficiais da Nero. A roupa deles. Primeira coisa, vai atrair um monte de caras. Então é acabar com os alto-falantes. Trabalho pra nada. Cadê o gerador, caralho? Oxi. Vou fazer uma pergunta, Master. Cara, eu acho que você já deveria ter feito a pergunta. Eu já teria respondido, eu estaria respondendo agora. Mas como você não fez, aí você vai fazer no futuro, aí eu vou ler depois. Aí. E aí vai. E aí, sabe, já chega fazendo. Manda braba no nome. Pergunta. Fala, Master, você já deu a roda? Pergunta. Entendeu? Qual é? Aí eu falo, não, nunca dei a roda. Não é, vai que eu consigo ter essas dúvidas. Ah, ali tá gerador. Agora sim. Beleza. Já deu a roda? Nunca dei não, como? Nada conta quem dá. É por isso que eu... Eu respeito o Nietz. Luz verde é bom. Luz verde é sempre bom. Isso. Você tá sem mod? Beleza. Vamos ver o que tem. Por que você tá sem mod? Oxi, Francis, por que você tá sem mod? Você tirou, né, Marceline? Você agora pode tirar mod? Foi o que o médico receitou. Ah, essa é da boa. Do absoluto nada, o Gui lançou essa. Vamos ver. Pera, o Gu lançou o link do canal dele, meu nobre. Do nada. Ô, Gu, como assim? Isso é recente? Ah, entendi. Agora o Marceline vai poder dar mod pros cinquentões aí. Voltar pra luta. Fala, Kay Crooking. Ok. Cara, você dormiu pra ficar de noite. Você é foda, né?
Ah, mano, quer saber? Vambora. Vou perder tempo aqui, mas não. Parry. Nossa, é o grandão, mano. Vou embora mesmo. Pera, tem que passar lá por dentro mesmo. Vambora. Ai, não. Porra. Filho da puta! Preciso queimar eles pra ficar mais seguro rodar. Acho que vou voltar aqui pra acabar com a infestação mais tarde. No acampamento de saqueadores. São os babacas que estavam de tocaia na estrada por aí. Não, que cruquem. Todo mundo odiou o Grounded. Então não vou mais jogar. Ninguém quis jogar comigo também. Só o Doug que foi o que indicou o Grounded. De resto, ninguém. Apareceu uma. Pra ficar mais seguro, uma alminha. Até o nubificando. Mandou tomar no rabo quando eu mandei. Quando eu falei, vou jogar Grounded. Ele falou, não vai se fuder. Fazer o quê? Vou voltar mais tarde. Queimar esses ninhos. O Sam falou, quando vai ter jogos? Mas ele falou, tem todo um jogo melhor. Todo mundo deu o Grounded. A gente faz o que por mano, não. Então, o que você quer comigo, O'Brien? Que bom que ela tá viva, sua esposa. O que você quer? Eu falei com os infectados. Os frenéticos estão mudando, alguns mais rápidos que os outros. Francis, o Francis falou. Quem foi que falou essa mentira que eu jogo esse Grounded aí? Viu só, mano? Cara, eu nunca vi tanto ódio pra esse jogo. Por que precisa de mim? Bom, ele entrou no território da milícia. Ah, entendi. Não podemos chegar perto. Tá, a zona aérea, postos com RPGs. Exato. Que isso? Obrigado, amigo. Contar, você é um valeu, amigo. Valeu, Ana Rezende. Amigo. Essa bolsa tem tudo que precisa pra fazer uma biópsia. Precisamos de amostras de sangue e tecido. Você dá conta? Sim, eu tô exagerando, lubrificando. Aliança? Ó. Belo uniforme, soldado. Ficou bem? Quem vai fazer a boa e lançar os 4 reais aí pra fazer mais uma hora? Merda. Cacete, falei isso. Zoeira, mano, zoeira. O sinal do rastreador tá vindo de algum lugar do Monte Scott. Tem uma... Mas resumindo, ninguém quer jogar o Ground, ninguém quer jogar comigo. Então, deixa quieto. O que mais sabe sobre esse frenético que tá rastreando? Não temos respostas. Sabemos que os infectados estão sofrendo mutações. Desde quando? De pular milhões de anos de evolução. Achamos que estão se comunicando entre si por feromônios, igual as formigas e abelhas e outros. Sabe, isso me parece um monte de lero-lero. Pode acreditar no que quiser. Quando encontrar o nosso espécime, vai mudar de ideia. Desligo. Caramba, você não consegue fazer pelo chat? Aí é foda. Deve ser porque tá experimentando ainda, então. Ô, Brian, eu tô entrando na caverna. Vocês vão estar prontos? Sim, estamos esperando. Ah, Jesus. O que foi? Merda de frenéticos. Merda de frenéticos por todos os lados. Ô, Brian, você faz ideia do que matou os seus homens? Eu vou dar de cara com uma horda. Não faço ideia, nunca tivemos sinal deles. Lembre-se, se achar alguém, tem gente aqui que ficaria agradecida. Ah, agradecido. Ah, uau, isso muda tudo. Tá, eu entendi. Beleza. Eu vou dar um jeito. Fui. Meio de limpada. Tem quantos homens aqui dentro? Quantos você perdeu? Ô, Gu, vai fazer a boa aí, Manobre? Lançar os 3:40? Pra ajudar 5, então? 4 homens. Para uma horinha? Um pesquisador e 3 soldados. Jesus, O'Brien, o que eu tô fazendo aqui? O pesquisador
desculpe, era meu amigo. Se fizer isso, eu vou fazer o que puder para te ajudar a pegar a sua esposa. Desligo. O'Brien, enquanto eu tô procurando o teu frenético de estimação, me conta mais. Fala sobre um vírus. Tipo, me conta alguma coisa que eu não sei. Para quem é exposto, a taxa de infecção do vírus é perto de 100%. Nas primeiras semanas, quase todo mundo com menos de 12 anos morreu. Alguma coisa a ver com a puberdade ou a falta dela afetando o sistema imunológico. Todo mundo com mais de 60, ou a maioria, também morreu. Os corpos deles não conseguiram lidar com a rapidez da mutação genética no nível celular. Todos os demais transformados conforme o gene sofrem mutação. A questão é... o vírus está sofrendo mutações com velocidade exponencial. Eu sei, você vive dizendo isso. O que isso significa? Significa que o espécime infectado, o frenético que você está rastreando, não é igual a nenhum outro que você já viu. Nós rastreamos e identificamos mais de 12 mutações. 12? Isso. E é só o começo. Você não ia acreditar no que a gente viu. Pois é. Aposto que acredito. Desligo. O nubificando foi humilde. Nubificando foi humilde. O cara salvou a noite, salvou mesmo, mano. Nubificando foi o cara humilde. Que nubificando? Você que tem que pagar o calafrangão. Eu falei, eu deixei o cara doar na sua live. Ele deve pra aumentar a hora da minha. Olha só, eu fui fera demais. Tá me devendo o calafrangão, mano. Aquele maneiro, aquele top. Pô, falando nisso, o calafrangão matava agora, hein. E já vai embora, já vai dormir, meu nobre. Qual é? Acabou de chegar. Não, o Gu é o cara. O que fazer, mano? Ele mandou um vídeo. Vamos reagir ao vídeo agora. O Gu mandou R$4. É o vídeo do Cariani? Qual é isso? E aí, seus mitos? Tudo bem? Valeu, Tiagão! Tiago Leal mandou R$5. Nobre. Quase você conseguiu. Quase conseguiu. Do meu parceiro. Jogar a Redemption 2 quando finalizar o Desgone. Cara, eu quero. O problema é... tá acabando a live. Então Red Dead Redemption 2 provavelmente não vai dar tempo. Em com vocês. Você usou o suco. A Polícia Federal está na cola de Renato Cracchiani. Quer dizer, Cracchiani. Cracchiani gravou até um vídeo explicando cada matéria que a imprensa fez do caso. E como ainda não sabemos que fim essa história vai dar. Vamos zoar com Renato Cracchiani. Coitado. Em Bad Brasil. Todos sabemos que ele toma suco de café da manhã, almoço e janta. É isso que temos para hoje. Já capricha no like, ative o sino. Se não, o Bozo volta. E não deixar o like e não se inscrever é corno. Meu Deus. Toque. Toque. A voz, cara, do chá. Toque. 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 Três batidinhas na porta. E aí, quem tá do lado de dentro pergunta, quem é? E a resposta é a Polícia Federal. Meu Deus. Ontem eu tive um dos piores dias da minha vida. O influenciador se refere à repercussão das investigações da Polícia Federal, que apuram a participação dele em um esquema de desvio de produtos químicos para a fabricação de cocaína e crack. Nós sabemos que esse produto químico desviado e essa droga que é introduzida já... Nossa, cara, digamos assim. O pessoal é muito filha da puta, né? Tipo assim, tem nada confirmado, meu nome. E o pessoal, olha a matéria que o pessoal faz. É feita por meio de organizações criminosas. O empresário é um dos sócios da Anidrol, uma indústria que produz substâncias usadas em fórmulas de remédios. A música. Agentes vasculharam a fábrica e a... Mano, só falta ter colocado essa música num programa mesmo. Prenderam 12 toneladas de produtos químicos. Cariani e a sócia dele, Roseli Dort, trocaram mensagens... Coitado, mano, é colocar a pior foto possível da mulher, mano. Possível fiscalização da polícia na Anidrol. Em uma delas, Cariani diz: graças a Deus, esta semana é curta. Poderemos trabalhar no feriado para arrumar de vez a casa e fugir da polícia. Caralho. E ainda se refere aos policiais como vermes. Em seguida,
pede à sócia que apague as mensagens. Renatão, eu posso usar cocaína e crack no pré-treino? Podemos sim. Inclusive hoje iremos te ensinar a produzir de forma caseira sua comidinha com cocaína e whey. Meu Deus. Entendeu? Pelo amor de Entendeu? Deus. Vocês entenderam como é que funciona a mecânica? Já expliquei o cadastramento. No documento, os promotores disseram que ao ser chamado para esclarecer as notas falsas Nathan emitidas em nome de uma farmacêutica... Valeu, meu nobre, mudaram por um real. Nato Cariani apresentou um e-mail falso de um suposto funcionário da multinacional que seria responsável pela compra dos produtos químicos. Durante as investigações e a quebra do sigilo telefônico dos envolvidos, uma foto revelou que o e-mail aparece no computador de Fábio Spínola. Fábio e Cariani são amigos próximos, como mostra essa outra foto tirada em um restaurante. Segundo a polícia, Fábio intermediava a venda dos produtos para os traficantes de drogas. Eu conheço o Fábio, minha sócia conhece o Fábio e muitas pessoas, eu vou falar aqui para vocês, conhecem o Fábio. Fábio! Fábio. É complicado, né? Fábio! De onde você achou isso? De onde você achou isso aí, meu nome? Por que tanta gente conhece o Fábio? O Fábio ainda não é inscrito na loja referente empresário de Diadema. Fera, cara. O Fábio é um empresário de Diadema, dono da maior loja, da loja referência na cidade. Renato, você tem uma relação íntima com o Fábio? Relação íntima? Seria o quê? Vamos beber. Eu agradeço o convite. Não sou chegado a beber alcoólico. Sinceramente, eu prefiro um suco de laranja. Saúde. Toguro. Quem diria? Você corre perigo. Com quem pensa que tu está falando? Quem você acha que está vendo? Você claramente não sabe com quem está falando. Então eu vou esclarecer. Eu não estou em perigo. Eu sou o perigo. Meu Deus. O que tu achou? Não gostei. Que isso? Asmei. Meu nobre, que coisa. Se você gostou desse vídeo, deixa... Crê coisa, meu nome. Crê coisa. Crê coisa. Outro sinalizador. É, tem que ser por aqui. Ah, por aqui. Descendo aqui, talvez. Crê coisa, meu nobre. Mas que merda que te pegou? Você nem percebeu nada? O Brian, eu achei mais um. O crachá diz que o nome dele era Robinson. Ok. Obrigado. Vou avisar a família dele. Então, vocês têm... famílias aí? Conseguiram salvar todo mundo quando a merda tava rolando? Eu não vou pedir desculpas por ter tido. É, não parece nada bom. Merda. O que foi que aconteceu? Pô, deixa eu ouvir a chamada, caraca. Que merda, hein? Dá uma raiva disso, cara. Os caras... O próprio jogo da missão. Achei o último homem. O crachá de Scooper. Porque o pessoal enche o saco, Marcelo. Não, não! Mas isso, isso não é óbvio. Tá vivo, quando eu fazia as propagandas e tudo mais. Ei, vem aqui! Vem aqui, vamos te tirar daqui, beleza? Cooper! Cooper, responda! Tu foi mal. Faz o L. Muita merda! Tem que pisar ela. Vamos. Ah, Jesus! O que aconteceu, Deacon? Cooper! As pernas estão quebradas. Calma, fica com ele. Eu vou mandar outra equipe. Não, não, não. Meu traje foi contaminado. Eu não vou sobreviver. Caraca, o cara morreu, mano. Vai estar morrendo. Tragam a Jen, agora! Cooper, que porra fez isso com você? O que aconteceu? Era tão rápido. Eu não consegui ver. Você Cooper? Tá dizendo que um frenético fez tudo isso. Sério?
Sally. Cooper! Cooper, você tá aí? Jane? Tô aqui. Eu tô ouvindo. Eu não acredito. Eu sei que nunca mais... É, se você consegue ver, você consegue tornar as palavras. Vou te tirar daí. Tá me ouvindo? Go! Jane. Jane. Não. O Cupo? O Cupo tá fazendo aqui, Manob? Tirem ela daqui! Que dano nada, Manob. Recebido. Desligo. Tá, agora vai ter o boss. Sally. Óbvio, né? Você achou que você ia sair de leso, mano? Vamos, querida. Então, que merda eu vou ter que encarar, O'Brien? Me explica. Pessoal, chama ele de Celery. Celery? Por quê? Ele tem braços compridos, garras, o quê? Não, só é rápido. Registramos ele se movendo a 60 km por hora. 40? Jesus. Ele é forte. Talvez devesse abortar. Não, vai pro inferno. Eu não vou abortar porra nenhuma. Essa luta não é sua. Agora é. Pô, os caras fazendo o segundo bagulho e não pisou, mané. Armadilha aí, carai! Pisa nela! Que merda, hein? Deus, como ele é rápido! Caralho! Rápido do cacete! Ah, tenho que deixar ele lento. Explosivos? Deve funcionar. Cai na armadilha, porra! Aqui, ó! Como assim? Armadilha, só precisa de uma armadilha. Pô, eu coloquei ali, caramba, armadilha. Cadê que ele cai, esse merda? Preciso armar uma armadilha pra ele, segurar ele. Energia esgotada, o quê, Deacon? Vai te... Olha, que merda. Dá licença, joga essa perna no lixo. Que galera nenhuma não, porra. Ah, tô puto já com esse cara, velho. Dá licença. Besteira do caramba. Olha aí. Missão. Talvez os soldados da Nero tivessem munição. O Celery deve ter um rastreador. Pega ele. Pega ele, vai servir pra te guiar na saída. O quê? Como? Como, Brian? Temos o infravermelho. Podemos rastrear os movimentos da Horda. Pega! Ah, Jesus. Ah, espero que isso valha a pena, O'Brien. O'Brien, consegui as amostras. Sai daí! O quê? Sai daí, agora! Tem uma horda a caminho! Você tá de brincadeira! Vai, carai! Merda, estão chegando perto! É hora de acabar com esses caras. Acho que não vai precisar disso. Mano, essa lanterna me cega mais do que ajuda? Olha isso!
Vai, sobe, cacete. Aqui, pega! Agora descobri a saída. Quê? What the? Como assim? Não, eu tenho que sair daqui. O cara falou pra sair, porra. Ah, meu Deus. Começar. Sugiro que me comandou R$1.65. Você viu aquilo que mentira, Manobre? inversa barra Dez grãos são de barra inversa. Que jogo é esse, Mast? Dez Gone. Merda, estão chegando perto. Mano, que merda tem que fazer? O problema é que eles combam demais, Ronaldo. Aí me fudi. Meu filho, pega granada. Cara, a granada é forte, hein?
caralho, velho. Que porra. Nossa, que saco. Mano, olha isso, velho. Você viu só que mentira? Boa, caraca! Tem mais vindo. Levar a meta, nosso tesão. Você escapou. Eu escapei, mesmo sem a sua ajuda. Eu já coloquei a hora da meta certa, né? A hora já adicionei, né? O'Brien. Quatro homens morreram por essa merda. É bom valer a pena. Nossa, qual é a tua? Eram meus homens. Eu não preciso de ninguém me dizendo... helicóptero longe da merda, aí você volta pra onde? Um abrigo subterrâneo, sei lá, foda-se. Você não faz ideia de como as coisas são aqui, do que é preciso pra sobreviver. Ah, aqueles caras, Cooper e os outros, não faziam ideia do que iam encontrar, mas você sabia? Não sabia? Hã? Não sabia? Me chama no rádio quando estiverem prontos pro resgate. Quem sabe dessa vez você entra no helicóptero plano. O bagulho é doido. Olha o lobo guará. Eu atirei pra quê? Eu atirei de otário, é? Se você deixar ele escapar, ele não vai mais conseguir pegar. Atira, mano! Ah, é esse merda, mano. Dá licença. Chega. Sujeira que me comandou um real.
/inversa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 /in
Saquei. Coronel, achei ele. Qual é? Você não vai facilitar, vai! Filho da puta! Não vai conseguir fugir de mim! Te peguei! Vai, porra! Caramba! Agora não! Por que minha moto quebrou? Oxi! Peraí! Oxi! Oxi! Ah, vai se lascar, mano. 0%? Porque passou por cima do fogo, é isso? Deixa ele escapar, Jake. Cara, na vida real nem aconteceria nada, mano. Aquela velocidade. Peguei ele! Ah, caralho! Pegou? Oxi! Oxi, o cara bateu na árvore, mané. Mano! Como é que você tá, hein, velho? Beleza. Parece que você tá tendo um dia bem caótico, não vou, né? Vou reclamar, bem, não. Do jeito que você gosta? Você não vai me pegar vivo! Já pegou, carai. O cara bateu na árvore. Eu já peguei. Ele bateu numa árvore, certeza. Não importa muito, pra falar a verdade. Anarquistas do caralho. Do nada, mas ele mandou um vídeo também. Vamos ver. Essa barra vertical barra inversa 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 barra vertical. Pobre. Bosta no cu, mandou R$2. Barra vertical barra vertical. Porque eu quero, que eu sou burro, que eu tenho orgulho. Barra inversa barra. E quando eu falo, vocês falam que eu tô pegando pilha. É sério, vocês falam que eu tô pegando pilha. Mas os moleques são doentes. Mesmo, não é pilha. Eu não tava no chat. E eu vi um moleque falando que é só remover o LivePix. Eu só deixo porque eu quero, que eu sou burro, que eu tenho orgulho e por isso eu não vejo o chat. Sendo que eu falei, mano, não é, é absurdo. Sendo que é absurdo. Sendo que eu falei o seguinte, vou pausar aqui. Caramba, não tô conseguindo pausar. Caraca, vou tirar, vou reiniciar. Caramba, ele bugou porque eu reiniciei e agora tá reiniciando todos os... Mano, eu falei o que tava fazendo, o moleque não entendeu. Que porra é essa, Veiga? É foda. Ó, vamos lá. Coronel, tá enviando as coordenadas agora. O cara conseguiu bugar o LivePix. Mas acho que foi o OBS também que deve ter bugado, né? Que ele não conseguiu parar. Ah, você viu isso? Vai se lascar, pô. Por favor, vamos... Ah, não dá pra dar fast travel por causa dessa merda. Saindo dessa área dá? Caraca, já tem uma outra missão, mano. Pega que meu chat tá bugado. Ah, deve pelo trilho. Esse foi o maior rage. É pior que eu não vi a parte do rage, né? Só vi o comecinho.
Weaver? Tô na escuta. Senhor, beleza, cara. Aí, eu tava alojado em tipo de barraca, tipo, bem no meio do acampamento. Ok. Tem como me dizer mais alguma coisa? Tipo, são todos meio parecidos. Espera. Isso, é isso. Era perto de um mastro de bandeira, dos grandes, isso, com a bandeira nacional. Que patriótico. Beleza, então eu vou dar uma olhada. Desligo. A bandeira tá ali. Ainda tá hasteada. Que droga. Um fusível. Isso. Pera aí, você vai vir aqui pra buscar um MP3 pro cara, velho? Cacete. Cara, tem muitos vindo. Olha isso. Caramba, essa batalha é foda. Fudeu. Nossa, veio um... Como assim? Veio uma horda? Ué, cara. Entendeu, mas depois eu vou ver, então. Ai, que merda, hein, cara. Primeira coisa, eu tô todo lascado de item. Sabe, deixa eu fazer o opcional e é isso aí. Sei lá, naquele... futebol. Aqui, finalmente. Como é que vai ativar geral, mano? É foda. Cadê a pistola? Cadê esse silenciador? Tava com o silenciador. Ai, meu cara. Fui lascado, vim pra cá sem silenciador. Olha eles aqui, deve ser isso. Outra UMM. O que será que a Nero abandonou aí? Pode ser útil.
Nossa. Caralho. Beleza. Infusível. Isso. Aqui, tá aqui. Tomara que isso valha a pena, Weaver. Dá vontade de destruir a horda, dá vontade, mas... Outro. Isso, hora de tacar fogo. Eu volto outra hora. O iFood já tá demorando, hein, meu iFood, mano. Maluco. Merda. Você merece. Você merece. Seu merda. Ah, mano, pelo amor de Deus, cara. Eu só quero ir embora, cara. Meu Deus do céu. Caraca, me deixa embora, caralho. Não tem um minuto de paz. Nobre, subir na moto o quê? Conserta. Oh, meu Deus. Isso. Porra. Ah, não tá muito ruim. Beleza. Vambora. Deixa eu pilhar os itens aqui. Eu tô sem vida. Devem ter. Caralho. Ah,
Dá pra atropelar eles, Master. Verdade, meu nome. Qual foi a pergunta que você fez, ô Kevin? Viu só, eu já não vi sua pergunta, mano. Se tivesse perguntado, eu tinha visto. Você fez a pergunta lá? Nossa, que demora, hein? Pior que ele anda lerdo, velho, na moto. Pera, não, não, aqui não. Bora. Caraca, mano, por onde tem que ir? Esse mapa meio confuso. Vai, meu filho, bora. E aí? Tá sem vida, Master, eu sei. E aí, cara, como foi? É, só consegui isso. Cara, o que temos aqui? Oh! Irmão! Você salvou minha vida! Da hora. Valeu! Quer mais alguma coisa, Weaver? Weaver, você... Com certeza. Ei, soldado St. John! Você é o melhor, cara! Melhor do que um irmão! Foi difícil fazer no começo e tu conseguiu arrumar negócio arrumar negócio do dinheiro? Cara, não, eu não consegui. Tá no processo ainda. E a live vai ajudar a pagar as dívidas só, meu nobre. Meu nobre, peraí, deixa eu ver esse negócio. Deixa eu ver o iFood aqui. É, tá no prazo ainda. Avançar a história tá na região do sul, tem paralelamente inacessíveis. Bora, por favor. Eu recebi uma revelação. Ontem à noite, um novo grupo de recrutas se juntou a nós e fez o juramento. Eles viajaram doidaço, cara, meu nome. Do leste, oeste, norte, sul. A chegada deles até aqui, neste momento, não é um acaso. Trouxeram notícias sobre acampamentos, como aquele ao sul que nós expurgamos. Acampamentos cheios de degenerados, ladrões, viciados e assassinos. E no norte? Estamos sob ameaça. Vejam esses bombons titânicos. Todos e nós. Acabem com o pessoal. Valeu, do Alan. Sem agradecer, meu nome. Alan mandou R$6,66. Agora falta 22 para mais uma hora. 20... Não, 32. Esse cara bugou o LivePix, mano. Mandou um real e um centavo. Não é possível, ele bugou mesmo. Barra inversa, barra, barra, inversa, barra, barra, inversa, barra, barra, inversa, barra, barra, inversa. Eu vou ter que ir pelo próprio LivePix. Barra, barra, inversa, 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 barra. Pronto. A cada dia, vivemos sob a sombra da morte. O do norte? Essa sombra não vem dos frenéticos raivosos que nos cercam. Eles fazem parte do plano divino. Eles fazem parte do castigo divino. Não! Não! Não são os frenéticos que ameaçam nos destruir. São os homens. Como Noé, no passado.
Construímos uma arca para salvar a humanidade. Para salvar todo o conhecimento. Para quando as águas recuarem, podermos reconstruir. Mas nesta era, aqui no fim do mundo, Deus não levantou os oceanos de seus leitos para varrer os condenados. Não haverá nenhum batismo pela água. Não. Nesta última era, nós somos o dilúvio. Somos enviados para batizar o mundo com fogo. Hoje começa nossa guerra santa contra todos aqueles que provocaram a ira divina. Iremos Ué, general. Para o norte. Buscaremos os depravados. Que porra é essa? Senhor, responda. Tô aqui. Espero que esteja pronto, porque vai rolar. E vai rolar agora. Preciso das coordenadas. Pronto. Vai ter guerra contra as milícias do sul contra o norte. No meio do lago Crater. Os caras do norte estão tranquilos, de boa, meu nome. Desativou os RPGs. Ah, merda, ainda não. Eu vou cuidar disso. Me chama quando estiver pronto. Desligo. Mano. Por quê? Por que ele atacaria os caras do norte? Nas torres. Tem que ser nas torres. Filho, para de andar, corre. Pegou meu lanche. Eu vou lá buscar, já volto.
É não, deixa eu tipo rolando. Deixa eu pausar aqui rapidão, pegar uma copa. Mastercard. 841 dias. Meus nobres, é o seguinte. Filho, por que você não anda? Filho, corre, filho! Você vai andando até lá, 50 metros andando? Ah, caramba. Não é possível, cara. Esse jogo tem umas coisas, né, velho? Dá pra ir no tempo de volta. O cara vai andando, mano, é 50 metros. Pra quê? Porque só vai, mano. Ai, ai, ai. Isso aí, vai andando. Discurso do coronel, mas atacar outros acampamentos? Jesus, que pesado. Aproveita e me arranja um rango. Ah, claro. Cara, o cara vai atacar outros acampamentos gratuitamente? Como assim? Achei que o cara era... como que é? Lúcido? Ah, mano, pelo amor de Deus, viu? Bazuca. Ah, seu filho da puta. Ah, deu certo. Ah, preciso encontrar a Sarah. Acho que ele quebrou o bagulho. Sarah? Tenente Whittaker, responda. Caralho. Espera aí, eu tô indo. É. Uma hora ele chega. Uma hora ele chega. Uma hora ele chega, meu nobre. Andando nessa velocidade aí. Porra. Pelo amor de Deus, hein. Cara, por quê? Por quê, véi? Isso é bug ou é assim mesmo? Deus amado. Só toca uma cutscene. Salvar o jogo. Tá, deixa eu salvar. E carregar. O quê? Pera, como assim? Salvou não? Não tá salvando também. Iniciar o último ponto. Tenente Whittaker, responda. Caralho. Espera aí, eu tô indo. Bugou, né? Fechamos de novo, vai.
Ai, ai. O pior é que eu acho que se eu tivesse ido andando, eu teria sido mais rápido do que ter fechado e abrido o jogo de novo. Isso é que é o triste. Eu recebi uma revelação. Preciso chegar nos lança-foguetes. Bugou mesmo. Onde eles devem estar? Nas torres. Tem que ser nas torres. Isso aí, vai andando. Discurso do coronel, mas atacar outros acampamentos? Jesus, que pesado. Anda, seu filho da puta. Ah, claro. Deu certo. Preciso encontrar a Sarah. Sarah? Tenente Whittaker, responda. Caralho. Espera aí, eu tô indo. Bom, teria que andar até aqui e depois até ali. Teria sido mais rápido ter ido normal. Você não pode montar guarda, ou seja lá o que tá fazendo lá fora. Ordens do coronel. Precisa estar de olho em você o tempo todo. Pois é, fodam-se as ordens do coronel. Ei, mais respeito. As coisas estão mudando por aqui. E se você não seguir as ordens... Qual é a dica, Sen John? Vê se tá tudo limpo. Oxe, tá bugada a tela. Tudo bem, tudo limpo. Okay. Qual é o plano? Pega suas coisas, vamos embora. Como vamos sair? Tem muitos guardas por aí. Confia em mim. Ô, Brian. Tô aqui. Estamos subindo até o cone, temos uma chance. Recebido, desligo. Quem é o Brian? Pra onde vamos? Eu não tenho tempo pra explicar. Pegou tudo, não vamos voltar. Sim, eu tô pronta, vamos. Beleza, fica perto. Se a gente encontrar alguém... Ei. Caso não tenha lido meu recado. Quem é o O'Brien? Como ele vai tirar a gente daqui? É como eu te disse, foi pelo O'Brien que eu te achei. Ele era o agente da Nero que tava lá naquela noite. A noite que eu te coloquei naquele helicóptero. Nero? Não, merda, Weaver! Não, não, aquele ali. O tanque. Certo. Recruta! Tá prestando atenção? Olhos no trabalho, cara! O tanque! Vem ali! Vai, vai! Pra cima! Eu não quero ver esse tanque cair! Ele deixou a gente ir, o Weaver deixou a gente ir. Merda! Mais guardas! Ele viu eles, então? Okay, espera aqui. Pera, eu não posso ser visto por eles. Vamos dar a volta. Ok. O O'Brien, o cara do helicóptero da Terra, vai vir aqui. Isso, olha. Não é uma longa história, eu vou te contar tudo quando a gente estiver longe. Espera, então eles ainda vão. A lanterna. Tipo, meu Deus, Chico, eles devem ter recursos, laboratórios, equipamentos. Sim, eu imagino que sim. Olha, você pode perguntar pro O'Brien quando encontrar com ele. Outro guarda. Calma aí, eu distraio eles. Ah, cuidado. Como? Soldado, o que você tá fazendo? Sinto muito, senhora. Essa área é restrita. Como você ousa desafiar um oficial? Você sabe qual é o castigo por desobediência? Você sabe que já tivemos soldados enforcados por menos? Você sabe disso, né? Ai, o quê? Muito bem. Outro guarda. Vou ver se consigo fazer ele se mexer. Ah, cuidado. Caralho. Ah, pelo... Qual é? Muito ela... bem. Desculpa, mas ela não ia conseguir fazer isso, não. Não ia conseguir fazer isso com um guarda homem, não, meu nobre. Zangado, qual é? Cola aí. Mal posso esperar pra ver você de novo. Você quer ir comigo pro Lago Lost? Tipo, eu pensei que a gente tava indo pra Cloverdale. Não, a gente vai, tipo, eu só quero encontrar com ele. Ele é tipo um irmão mais velho. Sei lá, não sobrou muita família ultimamente, entende? O Boozer não é o irmão mais velho dela. Ele é tipo o irmão mais velho. Ah, não. Droga, eu não vi. Tava escuro, mano.
Mal posso esperar pra ver o Buzzer de novo. Você quer ir comigo pro Lago Lost? Tipo, eu pensei que a gente tava indo pra Cloverdale. Não, a gente vai, tipo, eu só quero encontrar com ele. Ele é tipo um irmão mais velho. Sei lá. Oi, meu chapa. Sugiro que me comande. Valeu, mano, abre! Barra inversa, pé de mosca, barra inversa, pé de mosca, barra chatão, inversa, mano. Pé de mosca, barra inversa, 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 pé de mosca, barra inversa. Já pra evitar isso, na gravação eu fiz um jeito, uma gambiarra, pra não sair o som dos donate. Ok, agora sim. Estamos no cone. Aí quando eu postar a série, o pessoal vai ver na tela só, né? O som não vai irritar. Mas também vai ver falando chatão, vai entender nada. Eu, qual é, mano? Chatão de donate. Aí o cara falou, ué, o cara doou dinheiro pra ele. E ele tá achando ruim, chato. Okay. Conseguimos. Cadê ele? Cadê o O'Brien? Ele vai chegar. Só um... Precisamos... Senhores, aqui é o topo do cone. Como podem ver, temos uma vista incrível daqui. Ah, tenente. Fudeu. Eu estou levando esse grupo de recrutas para conhecer a ilha. Ah, estamos a ponto de descer para a arca. Junte-se a nós. Coronel. Esta é a tenente Whittaker. Ela coordena a parte da equipe de pesquisa que explora como usar venenos para derrotar inimigos. Hã? Traidor! Não! Esperem, não! Afastem-se! Perderam o helicóptero. Matt, estou tentando te dizer que estamos saindo para buscar suprimentos. Ele é um assassino e um espião. Por que confia nele e não em mim? Você me conhece, Matt. Líder daquele acampamento no Lago Lost mandou ele aqui. Tô falando. Eu nem conheci esse filho da puta. Coronel, você tem que acreditar em mim. Certo. Tô ouvindo. Eu tô falando. Ele é um espião. Matt, esse cara é louco. Você nem conhecia ele. Isso ele surge do nada e você acredita nele? De qual acampamento você diz que eu sou? Mostre alguma coisa? É isso? Eu não tô mentindo. Diz pra ele mostrar as costas. Hã? Mostra as suas costas. Chega! É o meu último aviso. Agora vamos descobrir a verdade aqui. Não prestarás falso testemunho contra o vizinho. Capitão Curry, eu esqueci. É o 8º ou 9º mandamento? Eu não lembro bem, senhor. Me diga o que viu e não minta pra mim, filho. Eu vou saber. No acampamento do Lago Lost, ele atacou uma mulher. Que merda é essa? Soldado! Ele tava sem camisa. O filho da puta tem uma tatuagem cobrindo as costas. Uma parada satânica. Um cachorro morto roendo uma corrente ou alguma coisa desse tipo. Eu tirei ele de cima dela. Ele tava bêbado e violento, mas... Que filho da puta, mano. Não teria acontecido se eu não tivesse lá. Manda ele mostrar as costas dele e você vai ver quem tá mentindo. Sinto muito, coronel. Essa merda toda é tão sem noção. Virem ele. O pior é que o filho você da puta... Você carrega a imagem do Cérbero. O cão de Hades. Que coincidência. Ser capturado ao tentar fugir do submundo. Mas você não é o Cérbero, é? Dicam, St. John. Ele tá me... Você se esconde atrás de nome Santos ninguém. E na se verdade, veste com mentiras. Na verdade, você ele foi expulso é do acampamento. E você, tenente? Que coincidência estar com o vagabundo quando o helicóptero da Nero passou. Coronel, eu não sei do que tá falando. Você estava num campo da Nero que foi invadido.
Há quanto tempo está nos espionando, hein? Ned, eu juro, eu não tava... Faz mentiras! Eu espero isso de vagabundos. Eu espero que homens como ele sejam traidores. Mas uma oficial... Coronel. Fui eu! Fui eu! Coronel, eu menti. Se você olhar no meu bolso, vai achar um rádio. Porque eu liguei pra eles. Eu liguei e eu menti. Eu menti pra tenente. Eu disse pra ela que precisava dela pra verificar uma remessa, mas... Na verdade, eu só precisava de uma refém. Deacon St. John, vagabundo. Tá na escuta? Aqui é a Nero. O'Brien falando. Vagabundo. Desculpe. O soldado St. John não está disponível agora. Espera. Quem tá falando? Às vezes... Que vilãozinho fraco, hein, mano? Na busca pela verdade. O sangue dos inocentes... é derramado. Sinto muito, querida. Soltem o recruta... Sarkozy, era isso? Sim. E Curry, leve esse vagabundo para uma cela. Amanhã, às 7 em ponto, ele será julgado e será enforcado. Tenente, chega. Temos trabalho a fazer. Vem. Fale mais sobre o acampamento do Lago Lost. Sim, senhor. O que você quiser saber. Tenente! Por favor. Cara, que potencial esse jogo tem, cara. Mas é muito... Nossa, cara. Mano, por que, véi? Não, é coerente o coronel não matar ele, porque ele sempre quer dar um julgamento justo pras pessoas, né? Só que, mano... Eles fizeram um cara, um coronel, ele parecia um cara, pô, beleza, militar. A motivação dele de guerra contra... Achei que ouvi você respirar. Ah, que legal, salvou ele. Era o que eu queria ouvir. Significa que isso não te derrubou. Eles estão contra o coronel, boa. Ok, por quê? Essa tatuagem. O problema é que o coronel... Mano, é muito barato quando você pega um cara e o objetivo dele é religioso. Tipo, ah, eu tive uma visão. Eu vou fazer isso porque sim, porque eu tive uma visão, eu sou louco. Sabe, é barato. É você não precisar fazer um vilão foda. Aí, sabe, é foda, mano. E outra coisa. Ou também, você não teve tempo pra desenvolver o vilão. Aí o jogo, ele é dividido em dois jogos. É dividido o lado norte e o lado sul. Tipo assim, o lado norte é uma história, o lado sul é outro. E é muito grande a história. Eles poderiam simplesmente focar em uma só história e fazer bem feito. E melhorar a escrita, porque o mundo é incrível. O personagem Deacon é muito bom. O desenvolvimento do personagem do principal. Sei lá, cara. É um potencial muito grande que o jogo teve que não explorou o máximo, sabe? Enfim. E eu falo isso porque eu tô gostando do jogo pra caramba. Enfim, é isso. Cachorro arrebentando uma corrente. Vamos ver. Acho que vai ser legal. Comum. Tem uma sondada antes de te libertar. Eu tava... Sei lá. Tentando achar sentido nisso. Isso tava com a tenente quando... Ela chegou no acampamento. Meu palpite é que é teu. O cara é gente boa, hein? E o nome da sua esposa? Não é Beth. Não, não é.
esteve esse tempo todo tentando achá-lo. Cara esperto. Pois é. Você perguntou por quê? É bem simples. Na minha opinião, qualquer cara que passe por Deus sabe o quê, só pra achar a patroa, não merece morrer pendurado numa corda. Tá salvando você, meu nome. Espera, espera, espera um pouco. Vocês vão me ajudar? Mas significa que vão ser todos enforcados. Não vamos voltar. O coronel tá completamente doido. Guerra Santa, genocídio, qual é? O que é isso? Tá bom, qual é o plano? O que vocês vamos pro leste. É. Meu nobre, porque você não tem... Para o coronel, caraca. Dá um golpe de estado no cara, velho. Um golpe de estado. Um golpe da milícia, né? Uma milícia. Não. Não pode voltar, a milícia vai atirar. Não, assim eu que não vou ver. Embora sem ela. Eu preciso ir pro norte, eu tenho que avisar o Iron Mike. É tarde demais pra isso. Por quê? Passaram a noite limpando a passagem de Santian. O quê? O comboio saiu hoje cedo, rumo ao norte. Ah, merda. Tem certeza que não quer vir? Eu tenho. Gente boa pra caramba, hein? Caramba. Boa sorte. Diga o San John. O dublador dele é muito foda também. É, Corey. Quando eu falei com o coronel sobre o meu serviço militar, eu disse que odiei cada minuto, mas... talvez não fosse tão ruim se... eu tivesse servido com um superior como você. Sabe? Talvez ainda dê tempo. Copo de estado é foda. Ah, dá um golpe, né? Tipo, tirar o cara do poder, mano. Cara... os caras estão preocupados se... o cara tá mandando papo religioso, mano. Ah, pelo amor de Deus. E os caras vão seguir ele? Pro Lago Lost. Preciso ir pro norte. Preciso salvar o Boozer, a Rick. Caralho. E o Iron Mike. Eu não posso salvar a Sarah. Não posso salvar a Sarah, mas posso salvar eles. Eu sinto muito, Sarah. Outra sinto coisa. Muito. A história do mas norte é muito mais foda do que a do sul. Eu vou dar um então agora eu acho que vai ser buscar. Foda. Fala, Hayato, tio! Pegar... rodovia Setinha? Agora ela tá limpa, isso é o caminho mais rápido. É, o cara... o cara tá... como é que é? O cara é... enfim... Enche o saco, caraca. Ele foi pelo lado. Oh, na cagada. Eu acho que foi. Peraí, foi um amigo que atirou nele. Caraca, que saco. Ele desapareceu na frente, cacete. Ah, você vai tirar pelo entre a árvore, seu idiota. Entra logo. É o traidor, mata ele. Quem é que tá atirando, caraca? Caraca, eu tô vendo merda nenhuma também. Caraca!
Caraca, tô ficando puto já. Não quero batalhar não, cara. Quero zerar. Vai fora. Morra logo! Meu filho! Você tem vida infinita contra a faca, é? Porra é essa? Toma, toma. E outro aqui. Toma. Até que enfim. Se é uma boa, você se abaixar, viu? Só pra, não é falando nada não, mas seria uma boa. Abaixa que tem um otário por aí. E? Como assim? Chega, cara, chega. Como assim, Máximo? Distrações. Grande luz. Oxi, essa é nova, hein? Flash, deixa eu ver. Ok. Deixa eu ir na minha moto. Porra, quem tá me tirando? Vai correr, é. Pera, era ele? Não, ele tá ali. Foram todos, hein? Cadê todo mundo? É, pois é, foi o que eu imaginei. Pega o filho. Neto, estou achando que o seu... Seu comentário tá com problema, meu nome. Repete toda hora a mesma coisa, meu nome. Que isso? Caramba. Tentei abrir tranquilo.
Fala, Gabriel. Posso não, mano. Eu tô por fora de placa de vídeo, mano. Você vai ser útil.